Olá, tudo bem? Com o objetivo de preparar e orientar empresários e donos de postos de combustíveis para os desafios da atividade aqui na Bahia, as instituições ligadas ao segmento no estado realizaram o ciclo de encontros regionais de revendedores de combustíveis 2019. Os empresários também discutiram a possível extinção dos postos de combustíveis no país. Eles estão preocupados com essa possibilidade. O evento aconteceu na cidade de Feira de Santana, que fica a 100 quilômetros da capital baiana. A nossa equipe de reportagem viajou até lá e você confere agora como foi o debate. Carlos é empresário e há mais de 12 anos atua no setor de combustíveis na região de Feira de Santana. Depois da notícia de que pode ser aprovada na Câmara Federal a extinção dos postos de gasolina, álcool e diesel no país, ele ficou apreensivo. Isso passa a ter uma concentração maior e, de fato, para o consumidor, essa é uma solução que não é boa. Muito preocupante. Nós estamos aqui para esclarecer para a rede de revendedores e para esclarecer para os órgãos fiscalizadores a nossa luta contra esse processo de verticalização. Situação que preocupa não apenas Carlos, mas também 60 mil donos de postos de combustíveis no Brasil. Desses, 2.800 são na Bahia. Para debater e criar estratégias sobre o assunto, representantes ligados ao segmento participaram do 10º Encontro de Revendedores do Estado aqui na cidade de Feira de Santana. Esse é o 10º encontro localizado pela primeira vez numa cidade do interior do estado da Bahia. Escolhemos a cidade de Feira de Santana pela sua importância geográfica e pelo seu potencial econômico. O ciclo de encontros regionais de revendedores de combustíveis da Bahia 2019 teve a participação de 5 palestrantes. Entre eles estava a Daiane Araújo, que trouxe como tema principal o planejamento sucessório e a proteção patrimonial. O patrimônio da família que foi conquistado no decorrer dos anos, estarem protegidos, estarem separados da operação do negócio, do risco do negócio. Existem diversas ferramentas que a gente pode utilizar. Tem um testamento, a gente pode fazer doação em vida, mas tudo vai depender de cada família, da situação de cada família, da situação do patrimônio envolvido, que tipo de empresa, para a gente saber qual a melhor forma e poder elaborar um adequado planejamento. Outros assuntos, como a verticalização do segmento, o fim da proibição da distribuidora que opera no varejo e a fiscalização dos órgãos competentes, também fizeram parte da pauta do evento. Essa foi a primeira vez que o encontro aconteceu numa cidade do interior do estado. Estamos aqui hoje sob a orientação do governo do estado e também do nosso secretário de Desenvolvimento Econômico, João Leão, para abraçá-los, parabenizá-los por essa iniciativa. Eles estão fazendo uma série de encontros regionais para discutir o setor. Para o presidente do Instituto Baiano de Metrologia e Qualidade, IBAMetro, esse ciclo de encontros é importante para que os empresários debatam os temas e encontrem alternativas para o setor. É um nicho de mercado que mexe com todo mundo tem um veículo, todo mundo precisa de um veículo e, naturalmente, precisa de combustível. O IBAMetro está aqui como um órgão fiscalizador, mas um órgão acima de tudo orientador. Orientado não só o consumidor, mas também os empresários. E a gente tem feito esse trabalho desde 2015, um trabalho que vem surtindo efeito. Não é à toa que os índices de irregularidades na Bahia têm diminuído bastante pela essa conscientização e pela essa parceria entre o IBAMetro e os órgãos que são fiscalizados, no caso aqui, Sindicato de Combustíveis. O presidente da ALBA, deputado estadual Nelson Leal, que também marcou presença no evento, afirmou ser fundamental discutir a atual situação do segmento na Bahia, principalmente nesse momento que o país enfrenta alto índice de desemprego. São 2.800 estabelecimentos, 60 mil empregos, 22 bilhões de arrecadação, 6 bilhões de tributos pagos. Eles respondem por 25% do ICMS arrecadado aqui no estado da Bahia. Enfim, em função da importância para a nossa economia, nós estamos aqui dando todo o apoio e já convidamos aqui a direção do sindicato para juntos lá na Assembleia fazermos uma reunião para vermos quais propostas que nós, como poder legislativo, vamos poder implantar, transformar projetos de lei em lei para ajudar ainda mais o crescimento e o fortalecimento do setor. Dono de um extenso currículo na área de ortopedia, o médico Olavo Pires de Camargo é o mais novo cidadão baiano.
Proposto pelo deputado estadual Alan Sanches, o título foi concedido durante cerimônia realizada na manhã da última sexta-feira no plenário aqui da Alba. A repórter Milena Barreto traz os detalhes. Homenagear um médico com um currículo invejável, um exímio pesquisador da medicina ortopédica oncológica. Este foi o objetivo da sessão especial realizada na última sexta-feira na Assembleia Legislativa da Bahia, proposta pelo médico e deputado Alan Sanches. A gente sempre busca as pessoas que contribuíram e que ainda vão contribuir muito com o nosso estado. Dr. Olavo, como ele mesmo já mencionou aqui, é um craque da medicina, é um craque da oncologia ortopédica, é um homem que se dedicou a uma coisa que poucos tentaram e tentam se dedicar, porque é uma coisa que você tenta, às vezes, até esquecer, que é o câncer ósseo. E a vida desse homem aqui, desse professor, desse doutor Olavo Pires de Camargo, foi dedicada à pesquisa, ao estudo, para tratar melhor esses pacientes. Para mim é um privilégio, um homem que tem um currículo invejável, que as pessoas, eu talvez não conheçam 20 pessoas no Brasil que tem um currículo que esse homem tenha. Está aqui na Bahia sendo homenageado, para mim, é um privilégio. Todas essas características e qualidades fazem do doutor Olavo Pires de Camargo, paulista, nascido em Atibaia, autor de diversas obras científicas publicadas e reconhecidas mundialmente, ser merecedor do título de cidadão baiano. É uma homenagem muito merecida por todo, pela pessoa que ele é, pelo trabalho que ele faz, que desempenha, né, em São Paulo e para o Brasil. Porque ele é reconhecido não só no Brasil, mas fora do Brasil também, não é? A carreira dele é brilhante, ele é um médico excepcional, muito conceituado em qualquer parte que ele vá, muito humano e é um amigo muito querido. Na Bahia, o doutor Olavo se destacou participando de diversos congressos científicos e, como professor, foi responsável pela formação de grandes nomes da ortopedia baiana, como, por exemplo, o doutor Alex Guedes. É importante registrar aqui o cuidado, a sensibilidade que o deputado Alan Sanches teve no sentido de propor essa homenagem ao professor Olavo Pires de Camargo, que tem no Brasil inteiro, em cada unidade da federação, um discípulo atuando na área que ele escolheu para defender, que é a oncologia ortopédica. Para o homenageado, um dia muito especial, de reconhecimento do trabalho de uma vida inteira dedicada à medicina ortopédica no Brasil. Eu estou me refazendo hoje para receber essa homenagem, que é muito importante, porque a gente tem que ver dois aspectos. O aspecto acadêmico, de formação de médicos baianos, que eu tive a honra e o prazer de receber na Universidade de São Paulo, na Faculdade de Medicina, mas o lado assistencial, que eu me dediquei há 45 anos, óbvio que não é só os baianos, mas de todo o Nordeste, foi o maior contingente de pacientes que eu recebi. É uma área muito fechada, muito rara, muito exclusiva. O câncer ósseo não é uma coisa tão frequente como é de mama, de próstata, de pulmão. E por esse motivo, existem poucos centros desenvolvidos. Eu tive o prazer, desde 82, a receber os meus novos conterrâneos agora, né? Gente simples, gente do SUS, que eu tive o prazer de receber e tratar muitos deles. E até hoje a gente tem esse prazer de fazer essa ligação. Então, o lado acadêmico é importante e o lado assistencial. É um prazer a mais que eu estou tendo hoje aqui na Assembleia, convidado que fui pelo nosso amigo ortopedista, que é ortopedista também aqui do meu lado, para, não sei se sou tão merecedor assim dessa homenagem, de ser cidadão baiano. Siga a nossa programação e fique sempre bem informado. Lembrando que você pode rever as matérias e acompanhar todo o nosso conteúdo nas redes sociais e no site da Alba. Esse aqui, ó, al.ba.gov.br. A gente se vê a qualquer hora. Tchau, tchau.